時間や。怖いことあらへんよ。ようこそハロウィンパーティーへ。ほら、見せ物じゃねえぞ。てめえも潰されてえのか。わ、お菓子だ。こっちにも全部私のもんだ。Fala galera, Siegfried aqui na área. Fazia tempo que vocês não me viam, né galera? Eu tava sumido, mas eu tô de volta, é claro, com o nosso Bleach Brave Soulzão monstro, que estamos em Halloween. É isso aí galera, hoje vamos dar uma olhadinha nos eventos de Halloween, nos personagens, e depois eu posto um summon separado summonando, tá? Porque tem coisa muito legal e tem gente que vive me perguntando um monte de coisa, então, mano, vamos aproveitar e eu dou uma respondida na galera. Bora! Com o meu cabelo caindo na minha cara igual doido, nós temos aqui o Haunted Rumble, que é o summons que chegou no dia 16, exatamente hoje. Então, a partir de hoje, você já pode summonar até o dia 31, tá? Nós temos os três personagens, né? Grimo Joe, Lilinette e Gin, galera, que são versão Halloween baseado no Ecomundo, né? Então tá aqui, o Gin é o primeiro, sendo Soul Reaper 798 de SP. Ele é um personagem roxo com killer de Arrancar, tá? Ele dá um dano gigante com especial e também dá Weaken. Strong Attack Recharge 12 com Frenzy, Paralyze 100% e Weaken Duration 100%. Ou seja, ele não toma nem Paralyze nem Weaken. O engraçado é que ele tem Frenzy, Bruiser 20 e Berserk 20, mano. Que doideira o Gin, mano. Cara, 798, galera. Esse Gin deve bater muito, mano. Deve bater muito. Temos o Grimo Joe. Ele é vermelho, Halloween version, 786 de SP, sendo vermelho com killer de holo. Causa um dano gigantesco e dá poison. Grimo Joke dá poison, o Gin não dá poison. Doideira, Strong Attack Recharge 14, só que eu já gostei. Mas ele vem com Bruiser 20, Berserk 20 e Frenzy, mano. O cara tem Berserk e Frenzy também, Tem um Shark que tá vindo com isso agora, né, galera? Bagulho doido, mano. E a Lilinette, versão aí de Halloween, ela, na verdade, é um personagem baseado em ataque. Então, ela tem 763 de ataque com o killer de Arrancar. E até então, o especial dela só dá dano. Damage Taken 16, Assault Trait com Bruiser 20, Berserker 30, Sprinter, Magic, ou seja, ela dá uma curada, Flurry, Devastation e Poise. Ou seja, Flurry e Poise, galera. A Lilinette é tipo bichona, mano. Cara, que doideira, mano. Que doideira. E aí, de trap, nós temos a Halle Bell Halloween, a Yatiro Halloween e a... como é que chama? A Hiruka Halloween. Né? Três personagens de Halloween, mais o Caen, Buringo e, é claro, o Aizen Verde. Mano, o Summons tá bom? Tá. Pra mim tá bom, cara. Vale ou não a pena jogar? Aí a gente entra naquele detalhe, né? Vamos dar uma olhada. Aliás, antes, galera, da gente dar uma olhada nos personagens, tá rolando. Eventinho 4 estrelas de ponto. Galera, evento de ponto. Os mano me manda lá no Instagram direto. Zig, como é que eu faço pra ganhar orbs? Galera, olha aqui, ó. Do dia 16 até o dia 31, nós temos esse evento aqui, que é um evento de pontos. Tá aqui as pontuações. Tanto que com 2.000 pontos você ganha um Summon Ticket Event Quest 2. Olha isso. Summon de personagem 5 estrelas. Precisa nem de orbs. Detalhe, né? Então aqui a gente vai pegar um monte de prêmiozinho. Sem contar que aqui nesse evento de pontos nós temos personagens de bônus. Evento de ponto é aquele evento que você tem que fazer um monte de pontos. E cada vez que você joga, você ganha X pontos. Então aqui você pode pegar qualquer um destes personagens aqui
que eles vão dar mais pontuação do que você jogar com personagem comum. Você pode jogar com personagem comum, mas é melhor com personagem de pontos. Eles dão 50% a mais e ainda dá mais loteria para você também ganhar mais, né? Tem ainda orders, até umas horas para completar, ó, tipo, completando o capítulo 6 no Very Hard, você ganha o Goku Will. Mas completando a Extra Quest 1 25 vezes, Brave Soul, a Extra Quest 2, Brave Soul, a Extra Quest 3, Brave Soul, 25 vezes cada um. E completando tudo, dá mais 5 orbs. Mano, você vai ter que jogar milhares de vezes, por que não, né? Eu vou fazer, vou pegar esses 5 orbs. Sem contar que tem loteria, dando a Lilinette, cadê? Que é o personagem 4 estrelas, que também pegando ela, você vai ganhar orbs. Então, por exemplo, eu vim aqui na quest, eventos, e tá aqui, ó. Estou fazendo extra quest 1, tô com 100 mil pontos. Então, vindo aqui, galera, ó. A gente vê os personagens que dão mais bônus para você completar a fase. Eu tô fazendo essa fase com 3 personagens para ganhar 150 a mais de pontos. Então, estou fazendo com os 3 aqui, ó. Os 3 dão pontuação e ainda tem a loteria. Então, eu vou ganhar ponto aqui muito rápido. Sem contar que aqui na Gift Box, né? Eu já peguei, ó, várias Lilinette, mano. Vamos pegar todas aqui. E voltando aqui, só aqui, mano, olha só que louco. Nós temos daqui, ó, do 1 ao 6 com uma missãozinha, ou seja, 30 orbs, certo? E aqui nós temos cada extra quest tem 2 fases, então cada uma dá mais 10, ou seja, tem 3 mais 30, ou seja, 60 orbs só aqui, galera. Só completando as quests, sem contar que dentro do evento de pontos, a cada pontuação que você fizer, vai gerar vários outros prêmios. E é claro, em vários lugares aqui vai ter orbs, mano. Cadê? Aqui, ó. Com 600 mil pontos, dá 50 orbs, galera. Mano, completou tudo 60. Fez até 600 pontos, mais 100. 110 orbs já. E aí vai indo, mano. Na real, eu nem olhei as primeiras, cara. Mas, ó, na última página... Deixa eu ver se tem orbs. Na última página só tem o ticket, não tem orbs. Mas na primeira, vamos ver. Na primeira, eu acho que não tem orbs também. 50 orbs. São 110 orbs completando tudo. Isso, é, 110 orbs completando tudo. Nas orders deve ter mais uns 5 orbs ali, se eu não me engano. E aí, vindo aqui nos personagens e pegando lá a Lilinettezinha velha. Aqui, ó, Lilinette. É claro que é um personagem novo. Então você vem... Pega ela, coloca outras Lilinette para, né, pegar o bônus e já deixar ela no máximo. Beleza. A gente volta aqui e bota ela no level 70 e ganha mais quantos orbs, galera? Quantos orbs? Olha isso. Vou botar 38 aqui. Vou botar 77 aqui. E o resto aqui. Mais 35 orbs, ou seja, se tinha dado 110 mais 35, 145 mais os 5 da orders, 150 orbs. Acertou. Só no evento de pontos de Halloween, galera. 150 orbs só no evento de ponto. Se eu contei certo, é isso. Fechou? Então, mano, cara, não tem essa. Ai, não tem orbs, tem orbs. Olha isso, cara. Rapidinho você ganha orbs até umas horas. Então, tá aí o eventinho de pontos, certo? Tá rolando também o pack de Halloween, né? Que eu não ligo muito. Mas os summons da Nemo, né? Só da Nemo separada. Sem contar que tem Extreme Co-op pra gente pegar vários prêmios. E ainda tem a Sub History que foi adicionada de Halloween. Que também vai dar orbs, né, galera? Então, tem orbs de tudo quanto é lugar. Mais o packzão dos personagens antigos, né? De Halloween, inclusive eu tenho a Rukia, que eu tanto queria, né? E aí a gente tem o summon deles também. E ainda tem a Sub, mano. Nossa, tem Sub, History e qualquer outra. Tem duas. Nossa senhora. Enfim, tem coisa demais, cara. Quem quiser, mano, aproveita. Mas summons, eu falando summons, o bagulho é New Resurrection, tá, galera? Aqueles personagens aqui. E eu tenho a Rukia, né? A Rukia ficou até legal. Soul Reaper barra Hollow. Strong Attack 12,
Freeze Duration com as coisinhas. Gostei, gostei. Quem sabe eu não use minha Hulker. Toshiro ficou até melhorzinho, né? Toshiro já era legal esse Toshiro aqui. Agora ele ganhou Strong Attack e Charge 10 com mais um monte de coisinha. Interessante. Já o Ichigo, além do Strong Attack, recovery entre áreas. É lá, né? Enfim, galera, eu acho que tem muita coisa boa pra gente aqui jogar, né? O mais legal é que eu vou até testar esses personagens aqui, ó. Vamos começar com o Gin. O Gin, personagem que bate de longe, né? Meio vampirão. Golpe 1 é legal dele, até que ok. Golpe 2 é um Vortex que sai levando pra frente. E o golpe 3 pega a área toda e é mó bonito, cara. Achei o Gin na média, né? Eu não gostei muito do golpe. Na verdade, eu gostei, cara. Eu gostei dos golpes com o Vortex e tudo. Mas, enfim, especial dele. Halloween Party. Legal, Gin, né, galera? Tá bem produzido, né? Para os personagens de Halloween, achei ele bonito, cara. Legal de jogar, as habilidades, então, combando com os Frenzy aí e tal, né? Eu não sei, cara. Tipo, quando o personagem tem Frenzy e tem golpes que empurra e tal, o pessoal normalmente não gosta. Mas eu acho que o Gin tá na média, tá numa média boa. Principalmente porque eu acho que ele vai dar muito dano. Então, assim, é só a skill 1 que dá uma empurradinha, mas tá ok. A 2 é um Vortex pra ajudar ali. E, né, achei ele interessante, cara. Tá bom, tá bom. Sem contar que ele dá weaken em tudo. Então, mano, personagem tipo que vai arregaçar no dano, né, galera? Aí, vamos lá. Grimujoula. O Grimujoula, né, porque ele tava preso. Vamos lá, Grimujoula, ele bate de perto e eu gostei pra caramba, galera. Vocês sabem que eu amo Grimujoula, né? Demais, assim. Eu gostei do NAD dele demais. Aí, golpe 1. É legal. Golpe 2. Muito bom, gostei do golpe 2. E o golpe 3 pega na área toda. Mano, Grimujoula excepcional pra mim. Agora, especial. Bandidão, velho. Bandidão. O Grimujoula tá bandidão, galera. Vocês viram que é assim? Vocês viram a diferença do Gin pro Grimujoula ou não? O Grimujoula, além de ser, né, boss killer, ele dá poison em tudo. Mano, as skills dele, todas as skills, tem uma área muito boa. E a gameplay dele tá legal pra caramba. Eu chuto que o Grimujoula é o melhor dos três. Eu chuto que o Grimujoula é o melhor dos três, tá ligado? Gostei pra caramba, somando um negócio com o outro ali. Realmente eu gostei do Grimujoula. E é por causa dele que eu vou acabar gastando 500 orbs, né, galera? Mas vamos ver a Lilinete aqui, ó. Então bora lá, Lilinete azulzinha, né? Batendo de longe com Flurry, isso que é o legal, né? Flurry e Poison, galera. Então, mais um personagem que tem Flurry bate de longe. E os golpes dela tá muito bom, né? Mas vamos lá, golpe 1 é ok. Golpe 2, cura. Isso é muito bom. E o golpe 3 pega numa área toda. Lilinete pra mim tá ok pra caramba. Especial. O especial dela tá, né, pra ser engraçadinho de Halloween, né? Ela pegando os docinhos ali. Mano, o que é engraçado, galera, é que... Ai, ai, eu sempre faço zoeira com esse negócio de criança e doce, tá ligado? Você faz uma trilha de doce pra criança, aí no final tem uma surpresa, tipo um soco na cara, ser sequestrada. Ah, Bleach, mano, Bleach, eu saquei essa zoeira aí, hein? Mas galera, enfim, juntando esses três personagens, eu acho que os três estão ok pra caramba. E se vale ou não a pena jogar, eu acho que vale, cara, porque os três estão bons, os três mesmo estão bons. O Gin, eu acho que, mano, excepcional pra dano. Grimujoula, personagem usual do caramba, vai jogar da hora. E a Lilinete, mano, tá fortinha, cara. Então,
Se você não tem personagens dessa cor e que fazem a mesma coisa, eu acho que vale a pena jogar. Eu vou jogar só pelo simples fato de que eu gostei do Grimmjow e é isso, eu vou jogar nele. Lembrando que, mano, eu tenho tanta coisa pra fazer, cara, que, rapaz, eu vou até finalizar soltando um 10x aqui, que o 100x de Brave vem logo mais. Hoje tem live, galera, tamo junto e... Não brilhou. É nóis, fui! Logo mais um vídeo de Summons, hein? Tamo junto!